Fala aí galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo. Pessoal, hoje eu vou trazer para vocês aquele vídeo que eu tinha falado bastante tempo atrás, que era mostrando quanto que dá para ganhar por dia com um aplicativo, certo? Porém, hoje eu não vou trampar com um aplicativo só. Eu vou ligar os três e vou escolhendo as corridas que forem melhores. Antes de falar outras coisas para vocês, eu já vou ligando os aplicativos, ó. Primeiro a Rappi, eu vou deixar a Rappi online. Vou deixar o iFood online, ó, para ver aqui, eu tô zerado em todos os aplicativos. E agora eu vou ligar a Uber, certo? E galera, teve uma novidade aí na Uber para os motoboy, né? Para os entregadores. Ó, Uber ligadinha, certo? Vou voltar aqui para a tela da Rappi. Teve uma novidade, galera, que foi um cartão. A Uber selecionou alguns dos colaboradores e entregou um cartão para a gente. Eu fui um dos selecionados. Eu tive na primeira palestra, no primeiro curso, do primeiro horário da primeira palestra da Uber. Foi uma palestra tranquila e rápida. E eles entregaram um cartão pra gente. Mano, só vou falar um negócio pra vocês, galera. Não vai na expectativa de ganhar alguma coisa, porque eles não deram absolutamente nada, tá? Eles falam bastante da concorrência lá, mas a concorrência deu bag. Um parceiro meu que foi, né? Eu não fui na da concorrência porque eu já tinha sido ativado. Mas um parceiro meu ganhou bag, squeeze, ganhou o carregador de celular, né? O power bank, aquele esqueminha pra carregar o celular. E ainda ganhou um suporte pra prender o celular no guidão da moto. Tá um barulho estranho aqui, mas eu vou continuar o vídeo porque eu já quero começar a trampar logo cedo. Agora são 9, que são 15 para as 10 da manhã. E eu não vou trampar até muito tarde, galera. Eu vou trazer para vocês aqui um resumo de o que eu fiz no meu dia. Ó, já tocou. Rappi. Deixa eu ver se eu pego essa daqui ou não. Eu não vou pegar, galera, porque eu tô fazendo esse vídeo, ó. Mas já tocou uma da Rappi aqui. Provavelmente para eu pegar com alguma Chopper, né? Aqui no Carrefour da Penha. Mas enfim, na Uber eles não dão nada. Não dão nenhum cordãozinho, não dão nada, sinceramente nada. Enfim, do que eu queria falar pra vocês. Hoje eu vou mostrar pra vocês, galera. Vou desmistificar um pouco. Que muita gente falou assim: eu vi um vídeo do fulano ciclano lá que dá pra mim tirar R$ 1.000 por semana aí na Uber, trampando de bicicleta, não sei o quê. Galera, a maioria das pessoas que fizeram vídeo ganhando bastante grana, eles trabalharam bem no final do ano mesmo, na época do Natal, Ano Novo, ou talvez na época do Carnaval, que era uma época que a Uber tava com uma dinâmica muito alta. Então, quando a dinâmica tá alta, galera, a gente acaba recebendo muito mais por corrida. A gente tem uns acréscimos, né? Que nem quando tá 1.1, a gente recebe a corrida mais 10%. Quando tá 2.0 de dinâmica, é duas vezes o valor do frete. Então a gente acaba ganhando muito mais. E eu vou mostrar pra vocês um dia comum, um dia normal, quanto que você pode tirar. Eu acho mais fácil você se basear por um dia normal do que, ó, iFood eu não vou recusar, não. iFood eu vou ter que aceitar e eu já vou sair agora, porque iFood tem tempo. É outra coisa que depois eu explico para quem não manja aí, que o iFood tem tempo, certo? Mas enfim, galera, hoje eu vou mostrar pra vocês meu resumo de quanto eu fiz por dia nos três aplicativos. Viu que toca bem cedo, galera? Ó, deixa eu ver se foca aqui, eu vou tentar dar um foco na câmera. Agora são, ó, 15 para as 10, que eu não manjo muito mexer no foco dessa câmera aqui. Mas enfim, galera, eu vou fazer esse corre aqui e mais tarde, com a mágica da edição, eu volto aí pra vocês. Ou eu volto intermediário no meu dia, ou eu volto no final do dia pra mostrar quanto eu ganhei. Até daqui a pouquinho, é nóis. Então, galera, eu cheguei aqui, mano, e hoje eu optei por não fazer a Rappi, tá, galera? Eu liguei a Rappi, mas tocou alguns pedidos da Rappi e eu optei por não fazer. Hoje eu tive um pouco de azar, mano. Por quê? Porque eu tomei três cancelamentos na Uber e infelizmente nenhum deles eu tava com o pedido na bag. Porque se o pedido tá na bag, eles mandam a gente descartar, né? E acaba ficando pra gente. Tomei três cancelamentos na Uber, velho. E o pior de tudo, mano, é porque foi cancelamento por causa do restaurante. Então acabei não recebendo nem a corrida. Na Uber, deixa eu ver se eu consigo focar aqui. Na Uber eu fiz o valor de R$ 12. Lembrando, galera, que meu cadastro na Uber é de bike. Na Uber eu fiz R$ 12. E no iFood, galera, eu fiz esse valor aqui de 43 e 29, certo? Então agora eu vou mostrar para vocês, pessoal, o estimativa da semana, o quanto eu tirei. Eu venho calculando desde domingo, né? E hoje é como é sábado, eu vou fechar esse ciclo de 7 dias de domingo a esse sábado. Eu gosto de calcular meus ganhos de segunda a domingo, porém para fazer o vídeo eu preferi calcular o de domingo passado para esse sábado para poder fechar o dia e postar o vídeo para vocês. Bom, agora a gente vai ali na mesa e a gente vai fazer os cálculos. Bom, galera, vamos lá. Eu vou fazer a anotação aqui, ó. Então hoje é dia, deixa eu fechar aqui. Hoje é dia 5, né? Então hoje é dia 5 do 10 de 2019. Uber e iFood. Na iFood eu fiz R$ 43,29 e na Uber eu fiz R$ 12,61 hoje. Então agora, galera, eu preciso calcular todos os dias, né? Eu tenho aqui, ó, do dia 29, 30, 1, 2, 3, 4 e 5.
e eu vou tirar uma base de quanto que dá para fazer em 7 dias, certo? Eu vou calcular tudo aqui e já volto mostrando para vocês. Então, galera, o cálculo da semana é esse, certo? Dá mais ou menos R$473,39. É, uma semana fazendo... Só que aqui, como vocês podem ver, ó, tá bem variado, tá? Ó, eu fiz Uber, iFood, Rappi nesse dia eu só fiz Uber e iFood. Nesse dia eu fiz os três. Aqui eu só fiz Uber, ó, R$78 só de Uber. Vou tentar focar aqui certinho. Bom, enfim, R$78 só de Uber. E assim vai, certo? Então, galera, se trabalhar os 30 dias do mês, dá pra tirar mais ou menos aqui, ó, R$1.893. Eu não vou ficar dando foco na câmera, porque senão ela vai ficar indo e voltando um monte de vezes. Mas dá pra tirar mais ou menos R$1.893, certo? É, a minha meta, galera, eu vou dividir aqui por 7, ó, a minha meta é R$60 por dia. Mas esse ciclo de 7 dias que eu fiz, né, de uma semana, eu fechei aproximadamente com R$67,62. Como eu disse pra vocês, dá tranquilo pra pagar a moto, só basta você querer trabalhar. E é óbvio que vai ter semanas, vai ter dias que vai chover bastante, você vai ter algum imprevisto, você vai ter outro corre pra fazer, você não vai acabar conseguindo fazer os seus R$60. Teve dias ali que eu fiz menos, fiz 30, 35. Porém, no outro dia a gente tem que compensar, trabalhar bastante. Que nem hoje é sábado, hoje eu podia ter ficado um pouco mais, galera. Mas tava muito sol, eu já tava um pouco cansado, porque ontem eu fiquei até mais tarde. Então hoje eu decidi já tirar um descanso. Tem dia que você vai ficar o dia inteiro aí, que a gente usa a gíria, né, de bater lata. Tem um dia que você vai bater lata o dia inteiro, mas também tem dia que você vai trabalhar pra caramba. Então é isso, galera. Se a dúvida é se dá pra pagar uma motinha, eu creio que você consegue pagar uma parcela por semana. Aqui eu pagaria uma parcela por semana e o resto que sobrava de dinheiro aqui eu ainda consigo usar na gasolina, certo? Pra poder trampar aí. Então pra mim compensa, pra mim dá pra pagar. Lembrando que a minha moto é uma Start 160 e eu pago de parcela 400 uns quebradinhos. Se você for comprar uma Pop, dependendo quanto você der de entrada, ou se você não der entrada, você ainda consegue pagar aí da Pop, acho que mais do que 4 parcelas por mês. É óbvio que você não vai pagar tudo isso, né? A gente acaba comprando outras coisas, a gente tem outras necessidades. Mas assim, só pra gente ter um balanço aí de quantas que dá pra pagar ou não, esse é o que é o assunto do vídeo, né? Então galera, só pra finalizar, não cai em assunto de cara que fez vídeo no final do ano, falando, nossa, Uber tá valendo 100% aí, tô tirando R$1.000 por semana. No final do ano pode até ser que tire muito mais. Porém, em dias normais, uma data normal, hoje não teve feriado, essa semana não teve feriado, não teve nada. Preferi pegar uma semaninha aí lisa, sem nada, pra poder trazer um vídeo bem, tipo, bem na média mesmo do que fica, certo? Então, galera, eu vou ficando por aqui. Se você gostou, larga aquele like, se inscreve no canal se não for inscrito e deixa sugestões de vídeos aí, se vocês querem mais vídeo de Uber, iFood, Rappi, pretendo trazer mais vídeos desses pra vocês. E quem quiser se cadastrar na Uber pra ir aprovar mais rápido, eu vou deixar meu código aparecendo aqui na tela e também vou deixar ali aqui na descrição, certo? Um grande abraço a todos vocês, até o próximo vídeo e fui!